Estou aqui com uma placa da HP 3330 microTAU. Essa placa não apresenta vídeo. Aí está a referência para quem quiser baixar o esquema elétrico. Para que encontremos solução desse problema, temos que verificar a memória, fazer teste no chip, nos VRMs, no circuito CMOS e por último na BIOS. Então o primeiro teste a fazer é testar as correntes da memória. Agora que provamos a existência dessa corrente, vamos partir para o próximo teste. Como podem ver aí no multímetro, a corrente está bem zerada. O que temos a fazer agora é fazer uma inspeção visual. E depois de uma inspeção visual, olhem o que eu encontrei. Então só vou arrumar isso e vamos ver no que vai dar. De volta, o VGA já conectado com o teclado. Fiz um arranjo aí na linha e vamos testar só para ver se temos imagem.